Aqui então a CRV 2.0 2013 da esposa do Juliano. Obrigado, Juliano, mais vezes pela confiança. O Juliano já trouxe focos dele, C3 da mãe dele também já veio, né? Agora está com CRV. A revisão básica aqui está com 96 mil quilômetros. A reclamação dele principal é um barulho na traseira, né? O Marcelo até já olhou aqui. Não sei se vou conseguir sozinho, mas consegue mexer aí para nós, Marcelo? Marcelo já teve o que é. Tá aí o barulhinho. Tá incomodando, né? Vamos trocar as duas já, porque em cima tá batendo. E o restante, a princípio, é fluidos, né? Óleo do motor, filtro de combustível. Filtro de ar tá bem sujo, filtro de cabine. E borboleta também, a borboleta bem suja, fazer essa parte aí. A princípio é só isso. Velas estão bem boas ainda. A princípio até os 80 mil esse carro sempre fez revisão na Honda. Eles costumam fazer tudo certinho, né? Ela é 2013, né? Então ano que vem tem que trocar o fluido de arrefecimento. A Honda promete que dura 10 anos. O fluido de freio a gente testou, tá bom ainda, a pastilha de freio tem. Não vimos folga na suspensão. Qualquer novidade eu já mostro aí no vídeo. CRV. Já estamos trocando os fluidos, ó. Filtro de óleo saiu, né? O óleo já foi drenado aqui, o óleo que saiu do motor. Vai entrar agora o Idemitsu 0W20, que é o mesmo fornecedor oficial da Honda. Se pegar uma embalagem Honda, às vezes quando tu tira a tampa, o lacre diz Idemitsu. Aqui as buchas da barra traseira, ó. O Marcelo já trocou ali a bucha da barra traseira, agora não tem mais aquela folga aqui que tinha. Ó, mexe mais nada, né? Filtro de combustível agora aqui tá dando um baile, porque quebrou lá dentro, não saía. Quebrou lá dentro a ponta do filtro de combustível. E ele, olha, a gasolina tá podre. Filtro de ar também tá muito sujo. Esse carro tá com 96 mil quilômetros no painel. Lá no odômetro, no painel, né? Eles compraram com 82 mil. E até então, a princípio, todas as revisões foram feitas na Honda. Realmente, até o filtro parece ser o padrão que a Honda usa nas concessionárias, né? Só que, mesmo que digamos que agora com 84 foi trocado o óleo do motor. Mesmo que não tenha sido trocado o filtro de combustível, é difícil ficar assim nesse nível de não filtrar nada. Ó, muita sujeira, não está filtrando mais. Filtro de ar também, não sei se a esposa do Juliano pega muito congestionamento, né? Mas isso aqui tá demais. Sim, eu tô querendo dizer que talvez não tenha sido trocado na revisão, em alguma revisão, porque tá demais. Ou eles pegam muito congestionamento, para e anda e não aguentou. De repente, só trocaram óleo na última revisão e não aguentou. Falta ainda ali o filtro de cabine, vamos ver, né? E limpar a borboleta daí na sequência. Coloquei o óleo do motor num balde graduado. É que esse balde é muito ruim de ver aqui. Mas ele não chegou nos 3 litros. Tá dando 2,5 mais ou menos. Aqui o 3 litros seria aqui. Saiu do motor 2,5 litros de óleo. Opa. Aqui o filtro de ar do motor, a gente está botando novo, né? O que acontece? Não passa sujeira, mas esse excesso de sujeira ele vai restringindo a passagem de ar. A tendência é aumentar consumo e o desempenho do motor vai cair, né? O filtro de ar é até bem tranquilo de trocar. Tem a borboleta limpinha agora, né? Do jeito que tava podre. A borboleta suja acaba influenciando aí no controle da marcha lenta, principalmente. Alguns carros podem ter problema de adaptação da sonda lambda com o funcionamento em marcha lenta, né? Se estiver muito suja, porque a injeção não sabe que está suja e o fluxo de ar diminui. Então é bom limpar a borboleta aí de vez em quando para ela não atrapalhar a leitura e o carro não ficar morrendo em marcha lenta também. Vamos colocar o óleo do motor aqui. E já está quase finalizando até a da CRV. A CRV, né? Que ela ficou acelerada, maluca, né? Ela vai reaprender, mas a gente botou o scanner, né? O scanner fica lá no canto, ó. Agora lá o Marcelo tá comandando ali. Tá resetando os parâmetros. Ó, reset finalizado com sucesso. Porque tudo, né? Tudo a questão ali de o fluxo de ar diminui, tudo.
por causa daqueles filtros sujos, óleo velho, tudo. Aí tudo a injeção vai reaprender. Aí ele vai dar uma monitoradinha agora. Só tem injeção aí, né? CRV finalizada. Óleo, filtros, tudo novo, né? Agora sim. O scanner resetado, né? Com o tempo, teoricamente, o motor reaprende tudo, né? A injeção reaprende, né? Mas com o scanner a gente garante que vai reaprender. Deixa eu mostrar aqui o filtro de cabine que também está muito sujo, ó. Mas está retendo, né? Fazendo a função dele, que é reter tudo, ó. Mas está podre. Tá, isso aqui não passa, né? Ele tranca aqui e não vai, né? É a função dele. Acaba diminuindo com o tempo a eficácia do ar-condicionado, a ventilação vai ficando mais fraco. Mas isso aí então, tá, pessoal? Fechou então. Obrigado aí, Juliano, pela confiança mais uma vez. Obrigado a você que está assistindo. Já deixa um gostei no vídeo, se inscreve no canal para não é inscrito. Se quiser fazer uma ação conosco, é só entrar em contato por WhatsApp, meio telefone. Se você já tiver ideia que fazer, a gente consegue montar um pré-orçamento. Agendamos um dia deixando seu carro zero, beleza? Feito, aquele abraço.